queria aproveitar aqui que nós estamos falando sobre isso. Nós vamos ter agora em novembro um curso que nós vamos realizar lá na Clínica Down, que é um curso intensivo, que é o módulo 1. Até eu acho que não sei se o pessoal da produção tenha preparado. Nós colocamos, vamos ter esse curso do dia 4 até o dia... Já está na tela, até o dia 27. 27, isso. Então nós vamos abordar os temas que estão ali, por exemplo, limpeza espiritual, vergonha, né, dependência emocional, identidade, alguns assuntos que nós já abordamos aqui e outros. E são dois horários alternativos, de 2 às 16 e de 7h30 às 21h30. E é para quem tem esses sintomas, professor Rogério, ou para quem quer fazer para ajudar na administração? Esse é um curso interessante, porque na realidade ele, além de trazer conhecimento, né, nós sempre temos as ministrações logo após a parte do ensino. Né? Então, vão ser 3 dias da semana, segunda, terça e quarta, né, nesses horários. Né? Então, ou seja, nós vamos fazer o curso de 1 mês intensivamente, que é um módulo que nós temos. Então, nosso curso é de 3 módulos e esse vai ser um módulo intensivo. Então a pessoa ela vai aprender na prática, passando pelo processo de cura também. E nós vamos passar para as pessoas algumas técnicas, algumas coisas que nós temos falado aqui, aí você vai poder ver ao vivo como que nós vamos fazer. Quem sabe você vai ser escolhido para passar pela ministração. Isso vai acontecer aqui para os juntos na Lagoinha. Sim, exato. Aqui lá na Central das Redes, onde nós estamos... A sede tem as salas de aula, ele vai ser lá. Até tem outro convite também que já está na tela, a gente pode chamar. Mas além de falar de tantos convites, pastor, ressalta também no final o telefone da Clínica da Alma, os contatos para quem quiser. Até isso mesmo que mandou a pergunta. Exatamente. Então essa ministração intensiva que está aparecendo, na realidade é o seminário que nós temos, né? É o seminário Clínica da Alma que vai acontecer no dia 22 ou dia 24. É um final de semana. Um sítio da igreja, o sítio Olaria do Rei. De novembro. De novembro. É um acampamento, É um acampamento, né, no sítio. Então começa na sexta-noite, sábado e domingo. Então vamos ter as ministrações de púlpito, né, ou seja, para todos. Vamos ter as oficinas, ou seja, temas específicos abordando alguns assuntos, né. E também as ministrações mais de vivência, que são grupos bem pequenos, com 6, 7 pessoas. Na verdade, um retiro espiritual. Com alguém do ministério que vai estar ministrando mais individualmente. Aí tem a parte do louvor, vai estar o pessoal do Criados para Adorar, o Cristiano, a Carolzinha, vai estar o pessoal, toda a equipe lá trabalhando. Muito bom. A gente tem outra pergunta aqui da Vera Ramos, ela trouxe uma pergunta muito grande, eu vou tentar resumir aqui. Ela diz assim, eu sou a Vera Ramos, moro em Artur Nogueira, São Paulo, há 8 anos, minha infância até o casar vivi em Olambra, São Paulo. Bom, desde criança eu tenho medo. Medo de ficar sozinha, medo de morrer principalmente, medo de estar em grupos. Exemplo, tudo que me expõe a responder algo em público me faz desistir de estar naquele lugar. Medo de perder minha mãe, medo de perder minha família, medo de ter filhos, medo de ficar doente, medo de morrer em acidentes, de andar avião, a navio, enfim. Ela conta uma história que ela passou na igreja, alguns problemas que ela teve na denominação que ela frequentava. Ela disse que ela foi muito ridicularizada pelo fato de ela não saber cantar, então ela aprendeu a cantar, ela começou a ser ridicularizada pelo fato de ela ter a memória muito curta, então ela tem que escrever. Então o pessoal disse, não, você tem que decorar os versículos, você não pode falar ou escrever, eu estaria perdido, porque para decorar eu sou uma negação. Mas enfim, ela coloca que depois de todo esse tempo, ela decidiu voltar para a igreja, ela se afastou, ficou numa frieza espiritual durante 7 anos, aí ela voltou para lá, e só que ela teve que residir de volta lá onde ela morava. E aí o pastor, o pastor, eu não sei se é pastor, mas o líder que cuidava da vida dela, disse o seguinte, se você voltar para onde você veio, você vai começar a sentir o que você sentia nesses 7 anos, que era arrepio, desespero. Ela falou que tinha dias que ela sentia que ela ia morrer e desesperada mesmo. Ela coloca aqui que situações terríveis, a ponto de sentir arrepio na coluna do que ela estava sentindo, opressão maligna mesmo. Né? Então essa é a história dela pedindo muita ajuda. E existe uma característica na sua vida que é renovada de 7 anos. Existe uma situação aí que de 7 anos acontece, que precisa ser quebrado. Então, assim, a gente precisaria saber mais a seu respeito para que nós pudéssemos te ajudar, né? Mas quando o medo ele invade, ou seja,
tudo na sua vida começa a gerar instabilidade, insegurança. E na realidade é isso. Tem gente que tem medo de ter medo, né? Exatamente. Tem medo de ter medo. E acaba se tornando um medo, né? Sim. É um medo. É. Sim. Então, Vera e todos que estão nos assistindo, lembrando que a Clínica da Alma, ela recebe o pedido de ajuda de vocês com todo carinho. Então, seja ativo aí no seu pedido. Entre em contato com a Clínica da Alma. Os contatos estão passando aqui embaixo. A gente não vai repetir sempre para ganhar tempo mesmo. Então, você já pode anotar aí. Hoje em dia, você pode pegar até o celular, meu filho, tirar foto da tela, que fica até mais fácil. Não dá para anotar, tira a foto da tela, depois você abre lá a fotinha e você lê. Fica muito mais fácil. A gente dando dica aqui, cultural. Boa ideia. A Daniela Serpa coloca assim: bom dia, pessoal. Estou amando este quadro Clínica da Alma. É muito instrutivo. O medo na minha vida foi uma presença constante, desde quando não tenho noção. Um pouco antes de me converter, comecei a perceber o medo que tomava conta de mim, mas que se disfarçava em agressividade. Então, sempre fui muito agressiva. Já chegava falando grosso para ninguém me atacar primeiro. Mais ou menos exatamente o que o Cristiano contou, que teve aqui naquele dia. Hoje continuo com medo, mas oro a Deus e vejo a resposta através de versículos. E é como se o próprio Deus me respondesse. Mas percebo que quando o medo ainda me paralisa, tenho medo de ir a qualquer lugar ou... depois que vejo que realmente preciso resolver, mas sempre com frio na barriga, maçoando, sem respirar direito. E veja bem, não aparento nada dessas coisas. Se eu contar, ninguém acredita, pois aparento ser forte e destemida. Agradeço a Deus por essa equipe, já estou planejando entrar em um dos seus cursos. Deus abençoe. A Daniela, então, já se manifestando que ela vai entrar no curso, mas muito parecido com o que o Cristiano que você trouxe aqui, né, o pastor Rogério. É porque muitas vezes a pessoa cria uma agressividade para se defender do medo. E isso é a mente é que vai criando, né? É como a história de um cara rapidinho aqui, que ele quebrou um carro e estava no lugar ermo. E a hora que ele foi olhar, não tinha macaco. Aí ele viu uma casa longe. Então ele falou, vou lá ver se o cara tem um macaco para me emprestar. Só que ele foi pensando, esse cara deve ser alto, bigodudo, morar num lugar desse. Ele vai falar comigo, o que você está fazendo aqui? Por que você não trouxe macaco? Então ele foi pensando. Né? Ele foi só enchendo a mente dele, então criou um medo dele. Quando ele bateu na porta da casa do cara, o cara abriu a porta e falou, não quero o seu macaco. Então, ele já se armou. Já se armou, e é assim que faz. O medo faz a pessoa se armar. E aí ela cria uma autodefesa, então ela já agride, né? Ele virou as costas e foi embora. Não é? Deixou o cara ficou sem saber o que era. E muitas vezes as pessoas ficam sem saber. O que está acontecendo com a fulana? Mas por quê? Porque já veio armando. Chega ali, já está toda armada e ele cria essa reação.